Fala, meninas, tô aqui fazendo esse vídeo bem curtinho pra vos mostrar como é que o meu cabelo está. Aqui fora, acho que as meninas devem estar lá na praia, mas aqui está. Esse é o meu cabelo, como vocês veem, tá crescendo, não tá? Então quando tá aqui, ele tá encolhido, conseguem ver. Isso não é questão de genética, ok? Não é genética, isso é tirar um pouquinho de tempo, investir em bons produtos e ter paciência com o seu cabelo, tá?